passar a palavra agora para mais um dos coordenadores gerais, o Fajardo. Esse é nosso líder. Companheiras e companheiros, antes de falar do futuro, é bom a gente lembrar do passado. Nós retomamos a proporcionalidade na diretoria do sindicato neste último mandato. É uma conquista democrática da categoria metroviária que a gente garantiu no último congresso, o penúltimo congresso da categoria. A pluralidade no nosso sindicato é que garantiu que a gente pudesse ter a convivência que nós tivemos com os companheiros do PSTU, representado na coordenação geral pelo companheiro Raimundo nesses últimos 3 anos. Foi essa proporcionalidade que nos garantiu ter companheiros que contribuíram e que ajudaram muito durante a gestão, como o companheiro Aguinaldo, que representou aqui os companheiros que compuseram a Chapa 3. E é verdade também, com todas as diferenças que temos, a ajuda que os companheiros, de uma companheira como a Marília, que foi diretora do sindicato, mesmo demitida, mesmo numa situação de problemas, inclusive pessoais, o MRT também ajudou a construir e chegarmos aonde chegamos. Fizemos uma eleição que talvez tenha tido na história o maior quórum. E tivemos essa decisão da categoria de participar ativamente do processo eleitoral, porque nós debatemos projetos. Nessa eleição, a categoria votou em opiniões, votou em propostas, votou em quem, nas ideias que ela acreditava. Isso é muito importante, porque dentro de um sindicato de trabalhadores tem que dar todas as ideias que tem na categoria. Isso não quer dizer que nós tenhamos concordância em tudo, inclusive no modo de gestão. Mas isso nós vamos resolver através dos instrumentos democráticos que a categoria tem e pode utilizar. Agora, companheiros e companheiras, esse sindicato não é qualquer sindicato. Esse sindicato não é só o maior sindicato de metroviários do Brasil. Esse sindicato é um dos mais importantes sindicatos do país. E não é porque nós queremos dar de gostoso e achar que nós somos bons. Não é isso. É porque esse sindicato tem uma trajetória de 38 anos e que nunca aqui foi dirigido por Peleco. Aqui nós nunca tivemos direção entreguista de direito. Nós nunca tivemos aqui direção de sindicato que contrariasse os interesses da categoria. Temos divergências e temos opiniões diferentes, mas temos a capacidade de trabalhar unitariamente. Por isso, companheiro, no retorno nosso desses últimos 3 anos, eu quero agradecer muito aos companheiros e companheiras que encerram o seu mandato nesta gestão, que se encerrou na última quarta-feira. Quero agradecer porque foi esta gestão que nós conseguimos contribuir com a luta dos trabalhadores e das trabalhadoras do país, realizando 2 greves gerais em 2017. Em 2017, né? 17. Em 2017, e realizamos e participamos com toda a nossa força na última greve geral aqui do Brasil, no último dia 14 de junho. E só fizemos isso porque nós conseguimos colocar nossas divergências de lado
e levar os interesses da categoria acima de tudo. Fizemos 3 campanhas salariais e conseguimos manter todos os direitos da categoria. Não retrocedemos em nada. E agora enfrentamos uma tarefa difícil, já no início da gestão, de construir e garantir aquele acordo que nós fizemos em 2017. Companheiros e companheiras, o país vive um dilema muito grande, porque nós tivemos um retrocesso civilizatório no nosso país. E por isso, nós temos que ter consciência de que nós não temos salvador na pátria. O que salva a pátria é a luta do povo. E nós temos a obrigação de participar dessa luta. Nós temos o dever de participar dessa luta. Mas nós só vamos cumprir com esse dever se a gente tiver a capacidade de ter uma postura ampla, geral, que garanta a unidade com todas as centrais. Por isso, eu queria aqui agradecer também, além dos companheiros da CTB, que muito apoiou a nossa chapa e que apoiou e que tem estado junto conosco nesses últimos 3 anos, assim como os companheiros do Conduta, assim como os companheiros da Intersindical. Eu queria agradecer também os companheiros da CUT, que estão hoje em congresso, não puderam participar aqui, mas que com certeza também é uma central fundamental para construir a unidade e a luta dos trabalhadores. Por isso, companheiros, eu queria convidar todos os diretores e diretoras que estão aqui para que a gente tire uma foto aqui na frente, para que a gente possa registrar este momento de luta e unidade, porque é com luta, é com muita unidade e com muita luta que nós vamos conseguir avançar e garantir os nossos direitos. Por favor, companheiros, diretoras e diretores, venham aqui para frente, por favor.